vida aí na quebrada? Ah, mano, já vim treinar com vocês. Só treinar? Só treinando. Tem uma surpresa pra vocês depois. Tem? O quê? Ah, tá na geladeira, depois te mostro. Geladeira? É, geladeira. Tô curioso agora, né? Ah, só deu uma surpresa, eu vou botar. Tá treinando aí? Tá curtindo? Tô treinando, já. Treina quanto tempo? Ah, uns 5 anos, mais ou menos. Dá pra dar uma voltinha pra nós aí? Caraca, essa tatu, deixa eu ver. Caraca, mano, qual a brisa. Nossa, mulher maravilha. E a pérola, o que que significa? Eu fiz ela pra cobrir uma pinta que eu tinha. Ah, legal. 1945, sua mãe? Minha avó. Minha sua avó. A flor. Foi eu que desenhei. Você que desenhou? É, eu era tatuadora antigamente. Caralho, que doideira. E esse coração é... O nome da minha mãe e a assinatura do meu pai. Então é isso, galera. Acompanhe o vídeo. Vai ter vídeo pesado, mostrando a surpresa que trouxe pra gente. Tamo treinando, tô treinando costas. E você tá treinando o quê? Posterior. Posterior, né? E vou fazer ele treinar glúteo, hein? Vai treinar glúteo hoje, 4 a 8, é. Se você treinar, vai treinar. Glúteo? Sabe, né? Isso. Eu odeio treinar perna. Tem que treinar, pai. Dá pra ver. Bora, vai evoluir, tem motivação. Ah, tem que motivação, né? É nóis, forte. Bora, vai, faz igual ela, Fabrício. Hã? Mas não precisa ficar atrás não, Fabrício. Ah, é. Tá atrás da menina, né? Personal não, agora, pai? É, já é. Mas cadê o presente? Olha, eu vou pegar, mas tem uma dica. Quero ver se você vai acertar. A geladeira, o presente. A galinha. Ah, não é a música certa, né? Qual que é a música? Qual que é a música da galinha pintadinha? Nem galinha pintadinha, não sei o que. Abre pra nós aqui, Fabrício, vê o que que é. Mas deixa eu abrir aqui. Qual é a geladeira, mano? Qual é a ideia? Ah, sei lá, né? Será que esse presente é anabólico? Segura aí. Pô, vamos ver aqui, né, mano? Você tem que dar uma dica aí, por que você comprou? Tem que falar. Não, tem que dar, ó, eu já tenho uma dica no papel. Eu confio na sua inteligência, você vai conseguir. Galinha pintadinha. Pode ser ovo. Ovo. Pode ser ovo, eu acho que é ovo. Ovo. Não é possível. Tem ovo de Páscoa. Pô, tem até um lacinho, mano. Olha isso aqui. Eu sou muito caprichado, gente. Vou fazer o negócio direito. Caralho, velho. Dá pra ver, dá de água. Ganhei um presente, Muralha. Quem? Olha lá. Olha lá, Muralha. Vem cá, Brinjo, vem cá. Tava na geladeira, Muralha. Quem ganhou o presente? Você tá suado, olha, Toguro. Suado, não, tô fazendo a barba, tá, pô. Tá fazendo o quê? Olha, tá um presente, pai. Chocolate. O que você ganhou? Porra, mano. Isso aqui que é uma mulher de verdade, velho. Olha isso aí. Olha, olha. Olha, o que que é? Mais perto, mais perto. O que é, cara? Mais perto. Olha. Deixa ela revelar. Tem que ela... Tá segurando? Tá segurando? Aê! O frangão aí! Ai, não precisava, não tá pegando como. Frangão, velho. Aí, ó, já foi pra nós aí, ó. Já coloca aí. Já coloca pra falar. Agora o Toguro ficou feliz. Mostra aqui como consome frango. Vai lá, pai. Ó. Você acha que tem frango? Vai lá. Já vamos botar pra lascar, mano. Ah, mas o meu tá mais gostoso. Tá bonitinho, fresquinho aí, ó. É pra nós o frango? É, lógico. É pra mim o frango, tá achando que é pra você? Não, tá doido. Não, você já comeu, filho. Você tá comendo uma vez não, por dia. Não, você não merece comer porque você não treinou direito. Ai, pai. Tá rolando o seu treino, você não fez o glúteo que eu te falei, então você não vai comer. Mas você viu o que ela queria que eu fizesse? Tá vendo? Aquele exercício pra mulher aqui, ó. Mas depois a gente vê a posterior que... de quem que tá melhor. Como entendeu? Que é exercício? Mostra pra nós. Tá com o pezinho aqui, tá? Caramba, tinha que acompanhar ela, Fabrício. É, eu acompanhei no estilo, tá ótimo no estilo. Olha aí, treina fácil, gente. Vou te dar uma dica. Eu não vou nem te responder, cara. Vou nem te responder. Uma dica, cuidado com o Fabrício. Não dê liberdade pra ele. É. Como assim? É. Não, Toguro, assim, você tem que se orgulhar disso. Não, mas eu cuidado, ó. Bem, ele não vale. Não, mas cuidado com essas mãos bobas. Não é mão boba. É. Eu dou sorte mão boba. Dele. Ele é. Tá isso, pai, cortou. Ops. Já. Ops. Estamos aqui na vistoria para
fazer a vistoria da moto, obviamente, né? Mas a moto trocou de cor, ela tava na cor rosa, né? São 9 horas da manhã, eu ainda não dormi, tô no mó corre, gravei vídeo ontem de madrugada e estamos aqui na vistoria pra trocar a cor da Hornet, mano. Já vou aproveitar esse vídeo que eu vou trocar esse escapamento, mano. Será um novo escapamento aí? Será que vai fazer um barulho diferente? Será? Você já conhece o barulho desse escapamento, você que acompanha meu canal. Então, logo menos que eu saindo daqui da vistoria, eu já vou mandar um Uber com os documentos pro despachante, que eu vou mandar o Celtinha pro despachante também, os documentos do Celtinha, para colocar pro meu nome. Qual a chance do Celta no meu nome, mano? Nossa, alegria também total. Celta que era da minha mãe, Celta que tava 16 anos aí no documento, nome do primeiro dono, né? Eu consegui localizar ele graças a vocês. Mas o intuito desse vídeo é, tô aqui na vistoria, tava na cor rosa, tô fazendo a vistoria, vou trocar o escapamento, vou trocar o documento da cor, já vai vir na cor nova. E é nóis, felas, fideliza, quebrada venceu, acompanha que vai vir vídeo pedrado, vai vir escapamento pesado. Tá quente, hein? Ó, a boqueta desse. Será que grita? Seu canela seca, pai. Será que grita? Viu o Hornet canela seca? O que será que vai vir aí, hein? Vamos pintar o escapamento de preto aqui, né? Porque já tá desfocando. Dá um talento. E bora fidelizar, fellas. Vamos junto, vencemos. Colei aqui no ruidão escapamento, cara. Vamos fazer arte aí. O que será feito, pai? Vamos substituir o cano. Que polegada que tá aqui agora? É 2 polegadas. 2 polegadas. Quanto que é uma polegada, sabe? Quantos centímetros são? É 30, 40 e... Tem aqui o paquinho. Então nós vamos substituir esse cano, esse canela seca. Que ele tá cromado, né? Inox, na real. Inox, esse aí. Tá quantos centímetros? E vamos pôr um... Na preto, pai. Vai pôr na preto, né? É. Com que tamanho vai pôr aí? Mais fino, pai. Tá. Você grosso mais aí. Fino? Quero incomodar mesmo. Você acha que uma polegada e meia. Você acha que o barulho vai ficar incomodando? Vai gritar mais. Você acha? Acho não, tenho certeza. Vai gritar mais em qual sentido? Vai gritar, berrar, barulho. Incomodar? Vai. Porra, velho. Já tô já ferrado na quebrada. Galera, vamos ver o barulho que tá. Tamo aí a Hornet, canela seca. Vai aprontar com ela. Lembrando, mano, que todas essas alterações aí, galera, não alterem nada o motor, não alterem nada a chassi, não alterem nada na moto, né? Só altera o escapamento, que se bobear não faz outro e tá zero. Então não alterem nada, né, galera? Não. Só barulho, só. Tem mais fino que isso? Não. Não, vamos pôr mais fino que isso não, mano. Isso aqui já tá bom, já. Olha a diferença do que tava. Ah, vem pôr não. Mas filho, que você não tem na real. Eu tenho, mas eu não aconselhava o pôr, não. Por causa que não a potência, bababá? Não, porque não pode obstruir também, né? Aí senão não sai, entendi. Então é isso, vamos botar. Aqui vai ter quanto? 1,5, polegada e meia. Polegada e meia, Hornetona. Vamos ver o barulho que tá aí ela, né? Deixar em ponto morto pra ligar. Hornet tá com 6.700 km, velho, ó. Pois aí vocês fazem a comparação, o que vocês acham qual berra mais. Barulho dela. Ela tá menos... Acabei de chegar, eu tava dirigindo, então ela... Véio. Porra, mano, os vizinhos já me enchem o saco. Imagina agora. Tá gritando, pai? Gritou? O chão saiu fora, pai. Então vamos ver o que vai dar aí, vamos ver.
E aí, pai, tá gritando mais do que tava? Liga aí, vamos ver. Pode ser preso por isso, pai? Tipo assim, ó, quem fez isso com sua moto, Togo? Meus vizinhos tapar, mano. Os caras vão ver. Eu vou negar até o último. Caralho, pai, olha isso, fellas. Quantos centímetros tem aqui, pai? Uma polegada e meio. Tá gritando essa ideia? Do jeito que você pediu. E como que é o nome? O outro era canela seca, esse é o quê? É canela seca mais fina. Vai ter que botar um nome, pai, pra nós inovar, né? Foi o quê? Foguetão? O que que é? Sei lá, vamos ver aí o barulho, né? Tá com a chave aí? Peguei. Caralho, fellas, tomei um pré-treino aqui, tô bem louco, mano. Nossa. Liga aí pra nós ver, pai. Vamos ver se mudou, fellas. Quem acompanha o canal sabe o barulho da moto, hein? Quem acompanha o canal sabe, hein? Vai longe por quê, pai? Oi? Acelera lá. Vai lá você, acelera pra nós. Que isso, mano? Porra, mano. Que isso, Deus? Meu Deus! Mudou, tá gritando tipo Ferrari agora, mano. Já viu o barulho de Ferrari? É sério, mano. E aí, curtiu, pai? Canelinha seca? Quem tem na quebrada, pai? Você, filho. É isso aí, fellas. Quebrada venceu, pega a visão. Tamo aí, mano. Logo mais nós muda de novo. Próximo ano, nós dá pra fazer curtinho ali? Faz. Bota na ruidão aí, ó. Isso, turbão aí. Vai. Chama.